Então tá, vamos ser práticos aqui. Então me diz aí, o que, que eu ganho com essa história? O que, que tu ganha? É. Tu pode ficar andando com a Kombi de Tizil durante um mês. É. E você ainda pode dar uma volta comigo na Dier da Cruz. Pô, aí eu vi vantagem, né? É pegar ou largar? Daqui. Fechou, hein? Ó, te garanto, vou fazer trabalho de ninja, entendeu? Não ri, não. Invisível, tá? Vou chegar lá, ó, ninguém vai me ver. Trabalho limpo, silencioso. Ai! Ai! Ninja! Olha lá, ó, parece uma bailarina de tão leve, né? Ei, volta! Ei, pode voltar, volta. Tá achando que tu não vai fazer nada que tu vai fazer. Preciso que tu limpe ali o telhado pra mim? Eu quero... Peraí, parceira. Eu quero que você tira pra mim os cocô de pombo e tem um ninho de... Daquele bichinho, é... De gambá, pra tu tirar também pra mim. Deve ter uns oito aí. Eu vou aceitar porque eu tô precisando de trampo, hein? Mas assim, sem querer pressionar, teria como saber assim mais ou menos quanto que você vai me pagar? Ah, ó! A pessoa tá te dando um serviço, você quer saber o que tu vai receber? Isso até é uma ofensa pra mim. Eu vou pagar. Firmeza, hein? Tô de olho, hein? Não vai me passar a perna que nem o Valdomiro, hein? Ah, agora que tu vê que eu sou igual o Valdomiro, eu, hein? Sai voado, vai lá fazer tuas coisas. Mal começou a temporada, eu já se lasquei aqui, mano. Eu, hein? Dá licença. Preguiçoso! Esses homens são preguiçosos. Ah, eu sinto falta de Tizil. Ai, finado era maravilhoso, que ele tá aqui, ele já tinha ido e voltado, trazendo tudo pra mim. Olha, que até de Valdo eu sinto falta também, porque ele nas temporadas dessa, ele até incorporou Tizil. Se ele tivesse aqui hoje, eu dava uma esfregada nele. Solta a mão. Ah, tá. É o quê? Valdomiro Lacerda, quer dizer que você é capaz de ficar sem um braço pra sustentar suas mentiras? Deixa eu pensar. Para com essa palhaçada! Parou! Vai tirar essa fantasia de Tizil! Ah. Vai contar pra todo mundo que Tizil tá vivo! Você não tem foco não, né? Cambada de meense! Entendeu? Eu vou botar minha roupa aqui pra secar, pra ver se eu mudo essa merda. Abusado. Oh. Isso! Ai! Calma, Valdomiro! Eu vou te tirar daí! Comigo! Um, dois, três e já! Meu pai! Ai, você tá bem, Valdo? Você tá bem? Não pega nele! Não pega! Não pega! Não pega! Não pega! Não pega! Gente, ele tá 220 volts! Essa história de secar a roupa, aquele troço ali, não ia dar certo. Você tá bem, Val? Ai, meu Deus, eu bati nele muito forte. Desculpa, pessoal. Eu não conheço a minha própria força que eu tô malhando. Tudo bom, Terezinha, meu amorzinho, coisa mais linda, meu TT? Tudo bem? Gente, o que que aconteceu, gente? É, foi um choque, só pode ter sido. Que ele botou a mão naquele negócio, deu uma lambada. O espírito de Tizil baixou nele. Pelo amor de Deus, Terezinha, essa coisa de espírito baixar é impossível. É cientificamente improvável. A gente tem que permanecer cético até o final. Isso. Oi? Wilson Carlos. Ai, meu Deus, Tizil! Olha ele! Olha ele, tá falando comigo! Ai, meu Deus! O que é que eu falo mesmo? Que isso, gente? Ai, que isso, que, mãe? Eu tô purificando o ar aqui, ó. Por que, que você não vai purificar um pouquinho lá no seu quarto? Vai, meu amor. Deixa eu ficar aqui um pouquinho em paz, dar uma meditada, porque eu ainda não me adaptei a essa mudança. Mãe, aceita a mudança, cara. Esvazia essa mente. Sente o prana, mãe. É, prana, lama, né, Jéssica? Porque é assim que eu tô, chafurdada na lama, cheia de boletos para pagar. Pensa positivo, cara. Pensa nas coisas que a natureza te dá de graça, que saem da terra. Por exemplo, a tua hortinha. Não fala da minha horta, porque Alejandro acabou com ela. Fumou tudo? Deve ter. Não quero saber. E outra, o que, que a natureza vai fazer por mim? Hã? Vai pagar meus boletos? Vai pagar minha conta de gás? Minha conta de luz? Meu IPTU? Vai? Vai? Não, mas a natureza, mãe. Olha só, ela te dá energia solar, ela te dá um vento. Nem tem vento aqui, né? Não. Aliás, deixa eu te falar uma coisa. Até nisso, Valdomiro tinha razão. O vento do Leblon, ó. Não me fale, Valdomiro. Eu estou querendo limpar esse nome da minha mente. Aliás, eu tenho uma ótima notícia para lhe dar. O Sanderson ligou a internet. Gente,
um vídeo aqui pros meus fãs, meus seguidores. Oi, galera! Já voltei aqui pro Meyer. Mas foi por livre, espontânea vontade. É, foi escolha. Foi escolha mesmo. Estou desapegando dos bens materiais. Eu sou uma pessoa totalmente grata. Grati Jesse, Jesse Luz. Grati Sanderson, grati sua mãe. Vem cá, você acha mesmo que as pessoas vão acreditar nesse seu papinho, filha? Ih, gente! Ai, o povo do Meyer tá sentindo meu cheiro já, olha. Ai, que bom, seus amigos do Meyer, olha aí. Que amigos, mãe? Só tem contatinho me chamando aqui. Oh, olha aqui, teve um que mandou oi pelo Pix. Ui. Aliás, isso aqui faz um Pix. Viu como foi bom encontrar a galera toda aqui do Meyer, né? Tem um aqui, ó, que botou... Kkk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